Olá, tudo bem? Hoje, quarto encontro, um assunto que eu estou gostando muito. Eu não sei você. Se você está gostando, escreve aqui, escreve nos comentários o que você está gostando, o que você acha que está faltando. Escreve aí para a gente saber, para interagirmos juntos, porque a intenção não é só jogar o conteúdo para você, é saber o que, que você está achando também. Porque de repente eu estou falando algo que você esperava outro. E se isso está acontecendo, escreve aqui embaixo, eu prometo, vou ler, vou responder para você, para a gente estar tá aí. Para nós estarmos interagindo, tudo bem? E eu estou falando agora para você que é novo aqui no canal, está nos visitando, nos acompanhando, olha, tá vendo o botãozinho vermelhinho? Clica nele. Isso, clica aí, vou esperar você. Clicou? Agora vai aparecer um sininho. Clica nele também. E agora, se prepare, porque toda semana você vai receber o anúncio, a notificação que esse vídeo está chegando, que esse vídeo já está pronto, tá bom? E eu te agradeço por ter entrado e desbloqueado a tela do seu celular, quem sabe aí desbloqueado a tela da sua TV para poder acompanhar esse resumo para você que estuda à noite, de madrugada na sexta, no sábado de madrugadinha. Obrigado por me permitir ser mais uma fonte de informações para enriquecer o estudo da lição da Escola Sabatina particular e da sua igreja também. Lição número 4, o título é da fornalha ao palácio. E para entrarmos de cabeça, eu convido você a fechar os olhos, vamos orar. Bondoso Deus, ilumina no Senhor nesse estudo, ajuda-nos a entender e praticar os ensinos em nome do Senhor Jesus. Amém. Muito bem. Na semana passada, nós estudamos sobre a estátua, a ênfase da pedra que vem e destrói a estátua. Essa pedra representa o reino de Deus, o reino eterno, que ele vem da vontade de Deus, sem nenhuma interferência humana. Ele é incondicional, ele virá independente de nossas ações. Nabucodonosor entende, tá certo? Em partes, mas ele entende. E ele engrandece o nome de Deus. 20 anos se passam agora. 20 anos se passaram. E o sonho da estátua tinha uma intenção e a intenção era trazer uma realidade para Nabucodonosor. Torná-lo mais humilde, entendendo que o Deus que deu também é o Deus que tira. O Deus que o colocou no trono seria o Deus que o tiraria do trono. Bom, a reação da boca do Nossoro agora qual é? O tempo passa, alguns achados arqueológicos vão nos informar que próximo ao ano 595-594 houve uma. Hum, um alarme de uma insurreição no governo na boca do nosso. O que que ele faz a partir disso? Pelo medo e também vamos e venhamos, já se passaram 20 anos desde o seu sonho. Ele agora toma uma atitude. Ele manda não que fizesse apenas a estátua como a do sonho, mas ele ordena que seja feita uma estátua toda de ouro, toda a estátua é importante. Sua localização geográfica, ela está no campo de Dura. Esse campo de Dura, ele tem, sim, uma ligação com a planície de Sinar. Estamos falando do mesmo local geográfico com nomes diferentes. E a planície de Sinar, se você lembra lá do nosso primeiro estudo, ela tem uma ligação com Gênesis 11, onde é primeiramente citada. Uma das primeiras vezes que é citada em Gênesis 11 e se refere à construção da Torre de Babel. Há uma ligação entre Gênesis 11 e Daniel, o livro de Daniel. Babilônia é caracterizada ali, porque em Gênesis 11 eles constroem um monumento que deveria uni-los para engrandecer o próprio nome e serem então conquistadores, não se espalhando conforme a ordem de Deus. Nabucodonosor constrói essa estátua com 60 côvados de altura e 6 de altura e 6 de largura. O número 60 aqui é muito importante, porque o número 60 na numerologia babilônica representa unidade. É isso mesmo. Então, a altura da estátua não tinha a ver apenas com o que alguns gostam ou fazem aí, né? A questão do 666 não tem só a ver com isso. Tem mais a ver, sim, com o medo que na boca do Nabucodonosor estava de perder o trono. Então, ele faz uma estátua de 60 curvas de altura, onde 60 é o número que em Babilônia representa unidade. Não era apenas algo político, não era uma ação política, pois era também uma ação religiosa. E nós percebemos isso pela estrutura da estátua desproporcional. Ela tinha 60 por 6. Então, mais do que uma estátua, ela era praticamente um totem, que poderia nos lembrar muito mais um poste-ídolo, ou até mesmo um tronco de uma árvore. E isso é importante porque, na ligação narrativa do livro, nós vamos estudar lá no capítulo 4, ou melhor, no próximo vídeo, nós vamos estudar sobre o sonho que na boca do nosso. E nesse sonho tem uma árvore que está em um campo aberto. Então, vai montando as informações aí que na semana que vem nós vamos entender de maneira mais completa a ligação entre a Torre de Babel, essa estátua que ele constrói e a visão que ele tem no capítulo 4 de o sonho de uma árvore. Segura aí que semana que vem a gente vai desvendar esse mistério. Então, se inscreve. Ativa as notificações para você não perder o próximo vídeo. Bom, Nabucodonosor, então, ao construir essa estátua, não era só uma situação política, era também religiosa, por ela ter o, por ela ter o formato de um totem. E ao lado da estátua você tem, sim, uma fornalha, muito grande, ardendo. Alguns escritores vão dizer que, alguma, pelo brilho, Dessa estátua de ouro que reluzia, às vezes a fumaça cobria. A adoração não foi voluntária, a adoração foi obrigatória. Você não era convencido com argumentos, palavras, de maneira filosófica, a adorar a estátua. Você era convencido por um decreto de morte. Pois Nabucodonosor avisa o seguinte: ao soar dos instrumentos, quem não se dobrar a estátua será jogado na fornalha de fogo ardente. O autor da lição vai trazer um paralelo entre o capítulo 3 de Daniel com Apocalipse 13, onde também vai se trazer ali uma estátua, vai se trazer que essa imagem ela recebe vida, o fôlego de vida, e quem não adorá-la não compraria nem vendia e seria destruído. Parece que João conhecia essa história, pois acreditamos que João pega através da revelação de Deus o exemplo que acontece em Daniel capítulo 3 e apresenta como aconteceu no passado, também acontecerá no futuro. O que estou dizendo a você é que o autor da lição nos afirma que no futuro muito breve esse cenário do que aconteceu em Daniel 3 vai se repetir conforme João nos diz no livro do Apocalipse. Haverá um momento aonde a adoração não será voluntária, a adoração será obrigatória. Sobre isso, estamos preparando uma série sobre os eventos finais da história do mundo. Por isso, fique ligado no canal, porque em 2020 nós teremos um pacote de materiais fantásticos para municiar o seu estudo da Escritura. E sobre isso, falaremos um pouco mais à frente, tá bem? Você vai encontrar muitos paralelos no livro do Daniel. Durante esse estudo, nós não vamos nos concentrar tanto nesses paralelos, mas nas aplicações que essas histórias vêm trazendo. Sobre os paralelos, nós vamos conversar em outro momento, tá bem? Porque eles exigem muito tempo, muito estudo e muita concentração. Bom, a estátua foi feita 60 côvados, 30 metros de altura por 3 metros de largura. Ok? Um côvado representa da parte do dedo maior até o cotovelo. Isso dá em torno de 50 centímetros, 47 centímetros, vai depender da estatura média dos homens da época. Então, nós arredondamos para meio metro, 50 centímetros. Ok? Então, 60 côvados, 30 metros. 6 côvados, 3 metros. Tá bem? Essa estátua é enorme está ali a banda toca, todos se ajoelham, menos três. Sadraque, Mesaque e Abidnego. E aqui vem uma parte interessante. Olha o verso 8, vai dizer assim do capítulo 3: Ora, no mesmo instante se chegaram alguns homens caldeus e acusaram os judeus. Disseram ao rei na boca do nosso "Ó oh, rei, vive eternamente". E ali eles vão deslanchando o seu argumento para dizer os homens que você colocou, rei, como sobre nós, não estão respeitando o que o Senhor falou. Miseráveis. Miseráveis mesmo. A iniciativa deles não é pelo rei, a iniciativa deles é por inveja. Sabe, presta atenção no que eu vou dizer. Para você, principalmente para você que é invejoso. Eu não estou dizendo que todo mundo é invejoso, mas boa parte das pessoas tem inveja de alguma coisa. A maneira com que transportamos uma informação pode ajudar a abrandar a resolução com a potencializar os sentimentos envolvidos. Esses homens aqui, por inveja desses estrangeiros que estavam acima deles na hierarquia do reino fizeram fofo, fofoquinhas para na boca do nosso. Será que eu estou falando com algum fofoqueiro? Cuidado? Muito cuidado. O cristão não é chamado para multiplicar o sentimento de ódio. O cristão é chamado para trazer paz. Mesmo que você tenha que levar uma notícia ruim, trabalha as informações para abrandar os sentimentos envolvidos e não para jogar gasolina no fogo que já está aceso. Cuidado. Você que é líder de uma igreja. Talvez você foi líder há muito tempo. Por muito tempo você liderou um departamento. E agora chegou outra pessoa e assume. E quando ela faz uma coisinha que te incomoda, você corre lá para falar para o seu líder aqui, ó, para fofocar. Não faça isso, amigo. Lembre-se do capítulo anterior? Quem é que coloca e tira pessoas das funções? É Deus. Deus coloca e tira. Você tem um problema com alguém que assumiu sua função ou foi promovido? Você achou que era você, mas de repente foi o outro promovido. Não adianta você lá brigar com o um patrão, porque nós não vamos falar com o patrão, nós costumamos oprimir a pessoa que foi promovida, ao invés de se ajoelhar e falar assim: Deus, me explica o que está acontecendo a pessoa que foi promovida e eu estou partindo do pressuposto que ela também usou de bondade e de honestidade porque existem desonestos também que usam informações para se promover, a esses que a mão de Deus esteja sobre eles. Amaldiçoado seja o trabalho desses que usam pessoas como trampolins para chegar onde estão. Isso não é, isso não vem de Deus. Isso é coisa do diabo. Sai fora disso. Mas eu digo a você, amigo, você está com um problema com alguém, fala com Deus. É Deus quem coloca? É Deus quem tira. Continua o texto dizendo que na boca do nosso enfurecido chama os três e fala assim: ó, vocês três que eu coloquei aqui como governadores, que eu confio. Olha, eu vou dar mais uma chance para vocês. É o seguinte: quando tocar a banda toda, ou vocês se ajoelham ou morram. E aí vem a resposta que me toca e sempre sou lembrado quando tenho que tomar uma decisão que pode influenciar nos meus princípios morais. Vai dizer assim, Responderam, capítulo 3, verso 16, Responderam Sadraque, Mesaque e abidnego ao rei, nabuco oh Nabucodonosor, quanto a isso não necessitamos te responder. Se o nosso Deus, a quem nós servimos, quiser nos livrar, ele livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó rei. Se não, fica sabendo, não serviremos aos teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que levantastes. Uau! Que coragem! Isso é coragem. Você percebe que o envolvimento aqui não é só político, o envolvimento também é religioso e que diferente do que muitos dizem, o governo, o poder, o Estado e a religião nos, nas nações antigas eram muito ligados. Tem gente que vai falar assim, não, porque esse negócio aí de união, igreja e Estado é no final dos tempos. Meu amigo, isso já existia no passado. Era a religião quem movia o Estado. E aqui nós encontramos Nabucodonosor usando a religião para se manter no poder. Isso é uma coisa muito triste, sabe? muito triste. Triste demais. Pessoas que para se manter na função, que para se manter no cargo, usam a religião para influenciar a mente das pessoas. Não faça isso. E eu digo a você que é religioso, eu digo para você que é cristão, não use o seu status religioso para se aproveitar da confiança inocente das pessoas. Não use isso. Não tente usar o seu poder religioso para se manter no poder político. A mão de Deus pesa. E eu estou falando para você, meu amigo que tem funções na igreja. Você foi eleito numa reunião, foi pedido a orientação de Deus? Ou você não foi eleito na mesma reunião? Não tente usar a influência que você tem para fazer política dentro da igreja. É engraçado, e desculpa eu estar achando isso engraçado, mas nós como cristãos prezamos a justiça. Criticamos governos, mas fazemos política para nos mantermos no poder dentro da igreja. Para mim isso é estranho. Não somos nós guiados por Deus? Então deixa Deus guiar a sua vida. E se algum homem, por tentativa de se manter no poder, trazer tragédia sobre sua vida, descansa o coração em Deus, porque a mão de Deus pesará sobre esse. E ai daquele, o qual Deus põe sua mão. Ai daquele, põe em sua mão para fazer justiça. A resposta dos, desses homens é corajosa. Eles estão dispostos a morrer do que desobedecer. E você? E eu. E nós. Estamos dispostos a isso? Você está disposto a morrer do que desobedecer a Deus? Talvez a morte seja muito fácil, né? Vamos colocar assim. É muito fácil morrer por Cristo. O difícil é viver por Cristo. Seria bem mais fácil morrer do que ficar desempregado por seus princípios religiosos. Seria bem mais difícil. Para você, jovem, se guardar sexualmente para o seu casamento, quando o mundo hoje te oprime, quando o seu núcleo, talvez eu esteja muito longe falando dos jovens, então eu quero falar bem pertinho para você que tem se guardado virgem, mas os amigos te pressionam para que você experimente para se tornar como eles: impuros e imorais. Talvez esteja falando com você, que é oprimido no seu trabalho, porque você entra no horário e sai no horário, porque você não mata tempo no trabalho, é oprimido pelos amigos, sabe? Infelizmente, muitos cedem e se tornam pica-fumos, como dizem por aí, se tornam folgados, se tornam impuros, imorais, acessam drogas e bebidas. Porque não estão dispostos a morrer, ou melhor, a viver pelos princípios religiosos que receberam de Deus. Por isso, amigo, faça como esses jovens, que preferiram ser, serem mortos do que desonrarem o nome do seu Deus. Faça isso. Seja firme. Não tenha medo de perder amizades nem influência pela sua fidelidade. Sabe por quê? Porque no final das contas. Pelo que estamos estudando no próprio livro, quem dá poder, influência e posição é Deus, não são seus amigos. Deus pode até usar os seus amigos, mas isso não depende deles, porque Deus usa se eles quiserem ou não. Então, esteja mais preocupado com a sua fidelidade a Deus do que com a opinião das pessoas sobre você e sobre sua vida. Muito bem, eles não ajoelharam. Na do Nosso, na raiva, ira, mandou amarrá-los, mandou esquentar a fornalha sete vezes. E você pode se perguntar assim, pastor, mas como eles mediram a temperatura? E eu vou dizer para vocês que o sete aqui significa que eles aqueceram da maneira máxima a fornalha, na temperatura máxima aquela fornalha. Esses homens foram amarrados, os três amigos de Daniel foram amarrados, foram pegados e jogados na fornalha. Sabe? Aqui no verso 22 vai dizer assim: porque a palavra do rei era urgente, a fornalha estava sob maneira acesa, as chamas do fogo mataram os homens que lançaram de cima para dentro a Sadraque, Mesach e Abdinego. Esse texto para mim é muito legal. Sabe por quê? Quem foi jogado no fogo não morreu, quem morreu foi quem jogou. Foi queimado quem jogou, não quem caiu. Então, eu quero falar para você que gosta de jogar as pessoas em problemas, que gosta de arrumar polêmica. Aqui no livro Daniel, não é quem é jogado por defender um princípio que se queima. Se queima. Ou é queimado quem joga os outros numa fria, ou aqui no fogo. Então, cuidado, amigo cuidado se você é daquele grupo covarde que não tem coragem de expressar sua opinião e joga seus amigos mais inocentes para expressar algo que é seu no fundo no fundo os homens vão queimar o rapaz ou a moça mas Deus vai se vingar e talvez quem se queima para a eternidade seja você quando eles são jogados na boca do fica lá de repente, olha, ele vê, ué, jogamos três, tem quatro lá dentro. Era Cristo. Desceu para salvar seus filhos. E eu quero ir para o encerramento dizendo o seguinte para você: você percebeu que Deus não apareceu para eles quando eles foram chamados para dar satisfação do porquê não se ajoelharam? Deus não apareceu ali. Não houve nenhum sinal divino. Deus não apareceu enquanto eles estavam sendo amarrados. Deus não apareceu quando foram tomados de maneira bruta, colocados nas costas por homens fortes e jogados na fornalha. Deus não apareceu ali. Eles sentiram o arder. Não foram queimados. Nem sua roupa ficou com cheiro de fumaça. Mas eles sentiram o calor da chama. Cristo apareceu quando eles estavam no fundo do poço no fundo da fornalha. Sabe, não desanime quando Deus não responder às suas orações no início das suas tribulações. Não desanime. Às vezes Deus, ou melhor, pelo menos pela minha experiência pessoal, Deus tem se manifestado na hora um décima da nossa vida. Quando não tem mais força em nós, quando a nossa confiança própria mingua, quando todos os recursos terminam e não há o que fazer, para que eu me glorie da resposta. Cristo aparece e resolve o problema. donosor percebe isso, manda que tirem, Cristo não os acompanha, os livra e agora permitam que, ele, que eles continuem vivendo sua vida. E há um segundo decreto. Interessante que o capítulo 3 é um capítulo de decretos. O primeiro decreto diz o seguinte, quem não adorar a estátua que eu fiz vai ser morto. E não adorar a estátua significava adorar outro Deus. No final do capítulo, Nabucodonosor olha, se lembra da, da manifestação do capítulo 2 e agora ele faz outro decreto. Qual é o decreto? Quem não adorar o Deus desses homens será morto. Mais uma vez, Nabucodonosor ele não se converte, ele apenas reconhece que aquele Deus livra. E é um paralelo lindo aqui. Eu gosto. Na do disse que ninguém podia ser livrado das mãos dele. E no final ele diz: ninguém, ninguém livra como Deus. Ninguém livra como Deus. Se você vive com um chefe opressor, lembre-se. Busque a Deus, pois Deus pode livrar você. Se você é oprimido pelos seus pais adotivos ou pelos seus pais mesmo, seus pais de sangue, Deus pode livrar. Se você está num relacionamento opressor, Deus pode livrar. Só que você tem ido até as últimas consequências, porque aqui Deus aparece nas últimas consequências, sabe? E agora, depois dessa grande manifestação, sabe como na boca do nosso senhor vai reagir? Porque agora ele vê Deus de maneira diferente. Você sabe como ele vai reagir? Sabe como na boca do nosso agora se comporta diante desse Deus maravilhoso? Você não pode perder a próxima semana, onde nós vamos estudar o capítulo 4 do livro de Daniel. Meu desejo é que Deus te abençoe e que essas lições te ajudem a ter um melhor relacionamento com Deus e uma vida mais feliz e em paz. Posso orar com você? Grande Deus abençoe esse amigo, e essa amiga, ajude-o a praticar as lições aqui aprendidas. Em nome de Jesus, amém. Nos vemos semana que vem. Até lá.